Fala, cara! Hoje eu quero vir mostrar pra vocês as 5 melhores armas pra você jogar no pré-hard mode. Vamos começar pelo um arco chamado Abelhardo, cujo melhor modificador de status é o Surreal. Com ele, suas flechas de madeira vão se transformar em abelhas. Ela é ótima para inimigos únicos, pois suas flechas, elas batem no inimigo e vão atrás depois. Então você consegue tirar um ótimo dano quando você estiver enfrentando inimigos únicos. É possível até mesmo enfrentar a parede de carne utilizando o abelhar, pois suas flechas vão se transformar em abelhas e vão acertar tanto os bichinhos que ficam em volta da parede de carne quanto os olhos, não perdendo nenhuma parte do seu dano. E ela é ideal também quanto o Skeletron, pois além das suas mãos, o seu dano é capaz de atingir também a cabeça e matar esse monstro facilmente. Mas venham na maciota. Você consegue o abelhar enfrentando a Abelha Rainha. Ao você derrotar a Abelha Rainha, vai ser possível você consegui-lo. Você não sabe como invoca todos os chefes do Terraria? Eu vou deixar aqui no canto direito superior da tela um vídeo falando como invocar cada um desses chefes. A segunda grande arma do pré-hard mode é o Raio d'Água. Ele é uma arma de magia que ela vai lançar um raio de água. O melhor modificador de status dele é o Mítico. Ela é uma arma excelente para controle de grupo, pois os seus danos, além de perfurar o inimigo, eles também vão ficar rebatendo. Então, para locais pequenos do pré-hard mode, você vai conseguir causar um dano muito bom nos inimigos. Além disso, ela é boa no pré-hard mode para o evento da invasão Goblin, pelo fato de vir também bastante inimigos. E esse livro ele vai poder ser encontrado no seu calabouço depois que você derrota o Skeleton. Você vai vir no calabouço, vai ver que vai ter vários estantes e livros nessas estantes. Você vai arrancando os livros dessas estantes. Existe um livro específico que vai acabar sendo Raio d'Água. Ele é um pouco raro de ser achado, mas como a estante tem muitos livros, aí ó, Raio d'Água, você vai conseguir encontrá-lo em algum momento. Terceira grande arma é o Chicote Flamejante, cujo melhor modificador de status é o Mítico. É uma arma excelente para você que quiser utilizar ela e atacar inimigos atrás de estruturas, pois com ela você consegue atacar, ir até onde você deseja com a sua bolinha de fogo e soltá-la, fazendo que seja fácil você atacar inimigos atrás de estruturas. Ela não é muito boa para chefes nem para eventos, mas para inimigos do mapa você consegue ter um bom uso dela, principalmente no pré-hard mode, que é onde ela é útil. Além disso, você vai conseguir que ela rebata de um inimigo para outro, atacando mais de um inimigo por vez. E ela é teleguiada também. Você irá encontrá-la dentro do submundo em baús das sombras. Para abri-los, você vai precisar da chave das sombras. Geralmente você encontra na própria calabouço. Aí abrindo, você tem chance de que venha Chicote Flamejante. Próxima grande arma será o Arco de Asas do Inferno, cujo melhor modificador de status é o Surreal. Ela, quando você ataca, o seu tiro se transforma em morcegos de chamas. E morcegos de chamas, ele tem a habilidade de perfurar. Então ele é muito bom para inimigos que possuem várias partes. Por exemplo, a própria parede de carne. Você acaba derrotando a parede de carne com alta facilidade pela perfuração e também pela alta velocidade que esse arco tem. Uma das fraquezas dessa arma é que ela não tem muita acurácia, pois quando você joga ela pode ir para um local meio que qualquer, ela não vai exatamente para onde você atira. E, ó, você vai atirando no mesmo local e ela vai indo para vários locais diferentes. Oh my god, you suck! E ela pode ser encontrada também dentro de baús das sombras, no seu submundo, utilizando as chaves das sombras para poder abri-los. A última grande arma será Lâmina da Noite, cujo melhor modificador de status é o lendário. Essa aqui já é uma arma de guerreiro. Para fazê-las, você vai precisar vir em um altar demoníaco ou do carmesim e trazer ou o Açougueiro Sangrento, a Muramassa, a Folha de Grama e o Vulcão, ou o Destruidor da Luz, a Muramassa, a Folha de Grama e o Vulcão. Eu tenho um vídeo aqui no Terraria que fala como fazer a Terra Blade, que é a evolução, uma certa evolução dessa aqui. Vai mostrar no meio desse vídeo como encontra cada uma dessas outras armas aqui. Agora, para você que ficou até aqui, no final do vídeo, tem uma menção honrosa ao Flor de Abigail, que é uma grande arma de Summoner pro pré-hard mode. E até mesmo pode ser utilizada no hard mode. Trata-se dessa fantasminha que você invoca.
O melhor modificador do status dele é o mítico. É uma arma que pode ser melhorada ao longo do game, pois à medida que você tem mais números de lacaios para invocar, você vai evoluindo ela. E ela vai mudando aqui, ó, a corzinha, o chapéuzinho, até ela ficar muito mais forte. Quanto mais você evolui ela, maior o dano desse fantasminha. Ela não vai ser tão boa assim para muitos e muitos inimigos, mas para inimigos específicos poucos, ela vai até o inimigo e vai dar um bom dano. Se você não conhece todas as invocações do Terraria, vou deixar aqui no canto direito superior da tela um vídeo falando sobre as invocações do Terraria e como conseguir cada uma delas. Mas em específico, a Abigail, você irá conseguir ela perto de tumbas. Quando você morre, cria-se uma tumba no local. Perto dessas tumbas, se elas tiverem gramas, você pode nascer a flor de Abigail, que é essa florzinha vermelha, perto dessa tumba. Então sempre quando você morrer, deixe uma tumba aí espalhada pelo mapa. Se você deixar muitas tumbas perto uma da outra, irá virar um local de fantasma. Talvez seja um pouquinho ruim pra você. Cemitério, né, na verdade. E então deixe ela um pouco espalhada, uma longe da outra. E assim, quando você estiver jogando o jogo, em um certo momento, você vai passar por essas tumbas e estará uma dessas flores de Abigail perto delas. Aí é só colher e pronto. Você tem nosso fantasminha. E isso, cara, essas que eu considero as 5 melhores armas do pré-hard mode. Se você tem outras armas que você prefere, que cada pessoa tem um gosto específico pelas armas, né? Deixa aí no comentário. Se você gostou desse vídeo ou te ajudou em alguma coisa, lembre-se de deixar o like ou um valeu. Se quiser que seu comentário fique nos primeiros comentários, tenha uma cor diferente. Lembre-se, ativa o sininho do... Me passei!